E o barulhinho do café ao mesmo tempo. Oi. Tá olhando pra gente? Ai, que linda. Podemos seguir da outra janela, né? É grande ele, hein? Esse é Esse é grande, muito grande. rapaz. Quase um cavalo. Ah, Bati isso daí? na outra janela. Peraí. Bem, Aqui. Cadê você? Peraí. Deixa eu ver se eu sigo ele por essa janela. Cadê ele? Está atrás dessas árvores aqui. Ah, se escondeu. Não, não, Peraí, tá ali, tá ali, tá ali. Tá vindo outra vez, ó. Daí? Ah, você tá aí. Ele está olhando.